Você lembrava de como que era jogar no Brasil? Mudou muito jogar futebol do Brasil da época que você estava aqui no Ah, Brasil o para voltar. futebol em si, cara, talvez não, assim, sabe? É óbvio que dizer que não mudou é isso sempre. A gente vai estar derrapando aí, porque assim, não tem como as coisas não mudarem, né? O que quer que seja na nossa vida, pô, vai passando o tempo, as coisas vão mudando, né? Mas assim, eu não percebi algo assim de muito relevante na questão, da parte, né, dentro de campo. Assim, eu consegui notar muitas coisas no extra-campo, sabe? Assim, a própria organização dos campeonatos, a própria maneira que as coisas estão acontecendo hoje em dia, as coisas estão muito mais organizadas. Hoje em dia, assim, não. Do que eu saí do Brasil, principalmente quando eu meio que comecei, né? Mas eu vou, né, não vou nem tão longe assim, de quando eu saí do Brasil pro momento de agora, cara. Assim, ó, o clube hoje em dia que não paga em dia, que, assim, a gente pode dizer aquela palavra clássica, que é uma várzea, vamos dizer assim, né? Que, pô, no meio do futebol o cara fala isso, assim, né? Às vezes tu procura informação com outro atleta ou com outros profissionais que estão nesse clube, pô, quando já vem esse tipo de informação, esse tipo de adjetivo, assim, pô, como é que é o clube aí? Pô, cara, que é meio várzea, ah, não sei o quê, esse cara faz isso, aquele cara faz aquilo, aí esse cara fica enrolando, e, pô, estrutura, uma várzea, não sei o quê. Então, né, hoje em dia já não tem mais espaço para isso. A gente vê os clubes de D, e até mesmo os que estão brigando para pegar o calendário, clubes extremamente estruturados, com condições, pessoas extremamente profissionais, né? Então, assim, mudou bastante, assim, desses faz quase 10 anos, assim, que eu saí do Brasil, vamos dizer assim, né? Então, de quando eu comecei mesmo, aí, pô, aí mudou muito mesmo. Até a época que eu saí do Brasil, pô, metade dos times da Série A, vamos dizer assim, ou até mais, ainda viviam muito nessa questão de atrasar salário e, né, aquelas coisas assim. Hoje em dia, cara, os times da Série A, aí é difícil tu achar um que não paga em dia, porque, né, os que ficaram fazendo isso por muito tempo acabaram caindo, né? Caindo e vai perdendo espaço e vão vindo. Aí posso, tem muitos exemplos assim de uma Fortaleza que simplesmente se decidiu se organizar, olha o que acontece, né? Não adianta. O próprio Vila, né, que eu tava lá por muitos anos, antes da pandemia, para trás, assim, o pessoal falava muito, assim, em questão, pô, um clube grande, bacana, assim, sabe, com uma grande torcida, muita tradição, mas, né, pecava muito nessa questão de salários e tudo mais, era, né, a gente sabe, tem vários clubes no Brasil que tinham essa fama, né? Mas hoje em dia vem mudando muito, e assim, eu vi de perto isso com o Vila, sabe? A maneira que estava sendo levada lá, os profissionais que estavam lá, o presidente Hugo, né, o Frontini, o pessoal lá da diretoria, assim, extremamente séria, cumprindo com tudo que foi prometido, sabe, fazendo pelo clube. Cara, que eu vi, assim, muito diferente mesmo de quando eu saí, sabe?